Meus amigos que acompanham o canal Ideal Refrigeração, mais uma vez, Romulo Almeida passando aqui para deixar mais uma dica, principalmente aqueles que estão iniciando a área, aqueles que têm a curiosidade, para aqueles que querem aprender. Se não é inscrito lá no canal, se inscreva para cada vez mais estar recebendo conteúdo e ajudando a gente. Então, pessoal, ó, a gente hoje está com essa lavadora Brastemp, ela é uma BWK13, né? Essa máquina, pessoal, tem apenas 3 meses de uso. Toda lacrada ainda, olha aqui para vocês verem, ó, tudo certinho. Olha aqui para vocês verem, ó, a etiqueta dela aí, ó, tudo novo ainda, né? Só que tem um porém, pessoal. A proprietária passou para a gente aí que ela tá fazendo um barulho muito forte. Então, junto nesse vídeo, vamos estar descobrindo qual que é o barulho e o que está acontecendo com ela para a gente estar resolvendo. Antes disso, muitos aí vão perguntar, Rômulo, por que não levou para garantia? Pessoal, aí não é eu, entendeu? Sempre a gente alerta os proprietários. Um exemplar desse tem 1 ano de garantia. Sempre a gente alerta, entendeu? Mas o proprietário falou que queria que eu resolvesse o problema. Então, mandou para a gente, então a gente vai ver. Então, o primeiro passo da gente vai ser a gente estar energizando ela. Energizamos. Vamos ligar. Vamos para a parte da centrifugação, é a parte de alta rotação. Então, vamos para a parte da centrifugação, vamos dar o início e vamos ver aí o que é que vai acontecer. A bomba de saída já entrou, né? Já entrou. Então, vamos ver. Essa outra aqui já está pronta, pessoal. Aqui foi a máquina que a gente fez o vídeo aí, ó. Já está tudo ok. Só esperar liberar essa aqui que a gente já leva as duas de volta, porque o carro estava lavando, mas já chegou, então hoje aí o dia todo aí promete, e amanhã de novo. Vamos aguardar aí. Então, pessoal, ó, certifique que ela partiu. Vocês escutaram, ó. Então, esse é o barulho que ela está fazendo. Ó, vamos aguardar mais um tempo. Ela baixar a rotação. Vamos esperar. Então, esse é o barulho. Então, é um barulho forte. Então, como ela relatou pra gente, falou assim, Rômulo, é um barulho ó, que eu fico até com medo. Ó, vamos aguardar mais um pouco. Vou levantar ela. Vou ver se tem alguma coisa no cesto dela. Não tem. Parte do agitador não tem. Tudo ok, tudo firme. Vou esperar ela centrifugar novamente. Não vou cortar o vídeo. Ó, vou dar início. Vou esperar ela centrifugar novamente para a gente ver a partida dela. O barulho que vai fazer, pessoal, ó. Presta bastante atenção nessa aí, viu? Vamos aguardar mais um pouco. Então, pessoal, esse aí é o barulho que ela relatou pra gente. É um barulho bem suportável, né? Então ninguém aguenta. Então, uma máquina com 3 meses de uso já está nessa forma. É o que eu falo a vocês. Ó, vou virar ela aqui, ó. Pra gente ver aí o que é que tá acontecendo aí na parte de baixo dela. Vou estar colocando as proteções e vou virar ela aqui no chão. No chão assim, pessoal, em cima da proteção, né? Vou virar ela. Vou puxar mais um pouco. Olha aí para vocês verem, pessoal. Não tem mancha nenhuma de óleo.
Tudo ok, tudo bonito, ó. Olha para vocês verem, ó. Tudo novinho, ó. Tá vendo? Outra coisa aqui, pessoal, ó, bastante interessante é isso aí, ó. Esse capacitor. Aí para vocês verem, ó. Já tá vindo com esse capacitor já metálico, né? Isso aí enferruja virado de aço. Então vamos lá. Vamos utilizar uma chave 8 e vamos tirar essa proteção aqui, ó. Que a gente precisa ver aí o que tá acontecendo aí, por que tá fazendo esse barulho. Vai ter 2 parafusos, embaixo tem um e em cima tem outro. Para tirar, como a gente vem explicando, não tem dificuldade. Pronto. Aqui tá a polia, né? Aqui tá o conjunto de camis dela. O atuador, se vocês prestarem atenção, os 2 parafusos estão no lugar, não está quebrado. Se eu puxar, ela está acoplando perfeitamente. Então vou tirar essa correia fora. Vou estar utilizando uma chave 13 e vou tirar essa porca aí da polia. Ó, tirei a porca da polia, mas antes de tirar a porca, ó a folga, pessoal, desse mecanismo, pessoal. Um mecanismo novo desse, não tem condição. Olha para vocês verem isso aqui, pessoal. Ó, vou colocar aqui de volta, só para vocês terem uma noção. É coisa, menino. Ó, vou apertar. Ó, presta atenção nessa polia, pessoal. Ó. Não é muita folga? Então o que está acontecendo é isso aí, pessoal, ó. Folga no mecanismo. Tá vendo? Vou tirar fora essa polia. Vamos ir, como se diz, ir mais fundo nela aí. Ó, olha para vocês verem isso aqui. Ó. Começou a comer a polia, pessoal, ó. Ó o conjunto camis. Olha isso aqui para vocês verem o eixo. Ó. Então vou estar fazendo da seguinte forma. Como ela está desse jeito, para que não esteja muito custo para ela, para a proprietária, como é uma máquina nova, eu vou estar fazendo da seguinte forma. Eu vou colocar um calço e tirar essa folga desse mecanismo, pessoal. Só assim a gente consegue tirar esse barulho. Beleza? Então, vou caçar aqui, ó, uma arruela e vou estar tirando essa folga. Então, pessoal, ó, aqui eu tenho uma arruela de pressão. Então, essa folga, porque, veja bem, pessoal, ó. Então, é uma folga muito grande. Então, o mecanismo por si próprio não tem uma folga desse tamanho. Então, isso aqui, ó, de duas uma. Ou vai ter que fazer a substituição dela ou fazer isso aqui, ó. Ó. Tá vendo? Fazer isso aí, ó. Não tem outra forma, não. Aqui, ó. Volta aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí pra vocês verem, ó. Volta. Pegue a porca. E aperta. Pronto. Ó. Então, olha pra vocês verem, ó. Coloquei e a folga ainda continua, pessoal. Ó. Olha pra vocês verem. Ó. Então aqui não tem outro jeito, entendeu? Se eu colocar aqui, ó, vocês viram que eu coloquei o calço. Coloquei o calço para tirar a folga. Então vou colocar aqui novamente e vou colocar ela para centrifugar. Garanto a vocês que não vai resolver o problema, pessoal. Não vai resolver. Só resolve o problema aqui de duas uma. Quer fazer um serviço bem feito?
é troca de mecanismo. Mas Rômulo, uma máquina com 3 meses de uso, o que é que a gente vai fazer, né? A gente passa. Então, sempre às vezes a gente coloca um calçozinho aí e a gente resolve o problema. Vamos ver aí o que é que vai acontecer. Vamos ligar lá novamente. Ligamos. Parte da centrifugação. Pronto. Então vamos aguardar aí, pessoal, para ver se ela vai fazer o mesmo barulho. Se ela fazer o mesmo barulho, não tem outra solução. É passar para a proprietária, ou ela manda para a garantia, ou a gente troca o mecanismo. Vamos aguardar mais um tempo. A bomba já está rodando lá embaixo. Vamos aguardar aí para ver se ela vai fazer o mesmo barulho novamente. Vai. Olha aí para vocês verem agora, pessoal. O que é que está acontecendo aí agora, pessoal? Vocês viram, né? Rodou agora só o meio. Só o meio rodou. Ó. Presta bastante atenção nessa, viu? Olha lá. Coloquei o calço, rodou só o meio. Rômulo, rodou só o meio. Por quê? Porque, pessoal, quando você coloca o calço, é para tirar a folga. Ó. Eu vou virar ela aqui, ó. Ó. Novamente. Com ela energizada, pessoal. Ela energizada. Vou mostrar a vocês. Ó, vocês estão vendo que está rodando, mas, ó, o atuador está puxado, mas não consegue acoplar. Olha lá, não consegue acoplar. Por que que não consegue acoplar? Pessoal, não consegue acoplar porque a folga é demais, pessoal, ó. Ó, vou tirar aqui novamente, ó. Vou tirar novamente. Olha para vocês verem, pessoal. Se tem condição um trem desse, ó, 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 ó. Então, desse jeito, não funciona. Entendeu? Não funciona. Rômulo, o atuador tá puxando pouco. Não tá, pessoal. O problema tá aqui, ó. Ó, ó, ó. Vou pegar ali, ó. Vamos ali. Aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem, pessoal. Ó. Aqui é mecanismo, ó. Saca só, isso aqui. Ó, ó a folga, o tamaninho, ó, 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 ó. Tá vendo? Vamos em outro mecanismo aqui, ó. Quer ver? Vamos em outro aqui, ó. Pronto, aqui tem outro, ó. Vai pra você ver, ó. A folga que tem é coisinha mínima. É coisinha mínima. É aquela coisinha assim que só dá uma batida. Entendeu? Agora aqui, nessa situação aqui, olha para vocês verem, ó, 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 ó o tamanho que ficou o mecanismo, ó, vou levar ele, ó, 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 então aqui não tem jeito, vai ter que fazer a substituição dele. Outra maneira aqui você não consegue recuperar, entendeu? Isso aí eu tô falando a vocês, porque, ó o atuador aqui, ó, se eu puxar, ó, ele tá chegando no final, ó, olha para vocês verem, ó, no final dele, ó. Ó. Então não vai ter jeito, ó. Se colocar aqui, ó, ele não vai conseguir puxar, porque a folga é demais. Ó. É demais. Então aqui a gente vai passar para ela. Vamos ver o que é que ela vai responder para a gente. Se caso ela fala assim, Rômulo, troca o mecanismo, a gente troca e desmonta esse mecanismo e mostra para vocês o que é que aconteceu com ele. Beleza? Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus.